Ainda durante essa coletiva, Geraldo Alckmin disse que a campanha nacional de vacinação deve estar entre as primeiras medidas do governo Lula a partir de 2023. Além do incentivo à imunização, o vice-presidente eleito citou também a aquisição de vacinas. Os ministérios da Saúde e da Educação foram os principais afetados pelo novo bloqueio promovido pelo governo atual no orçamento. Sobre esse assunto, a gente conversa agora com o deputado federal eleito, secretário municipal de saúde do Rio de Janeiro, Daniel Sorans, que também é da equipe de transição da saúde. Sorans, muito bem-vindo, muito obrigada por estar aqui com a gente, conversar comigo mais uma vez. Queria te pedir, na verdade, um sobrevoo sobre essa situação de momento agora, sobre a questão da saúde. Não só de 2023, mas esse finzinho de ano, qual urgente é a nossa situação? Se a gente tivesse que dar uma nota de 0 a 10, qual seria? Luciano, a gente tem uma situação muito preocupante de final de governo. No último mês do exercício orçamentário, com bloqueios fora do planejamento, bloqueios para as unidades federais, tanto do Ministério da Saúde quanto do Ministério da Educação, para os hospitais universitários, o que coloca toda a rede de saúde do país em risco. E uma previsão de orçamento para 2023 do pior orçamento da história do Ministério da Saúde desde 2014. Então, o Ministério da Saúde sofreu o maior corte da história e levou o seu orçamento para um orçamento menor do que o orçamento de 2014. O grande desafio da equipe de transição e do presidente Lula é conseguir recompor este orçamento para atender minimamente os programas prioritários do Ministério da Saúde, como a farmácia popular, como o Programa Nacional de Imunizações, como o PNI, que é um programa muito estratégico para você evitar gastos no próprio sistema de saúde. Então, é um panorama muito preocupante de início de governo e muito mais preocupante num final de governo com bloqueios orçamentários, como a gente está vendo hoje. Sobre o farmácia popular especificamente, nós mostramos aqui durante a campanha um dia o presidente Jair Bolsonaro, até irritado, sejamos justos, falou que ia recompor esse orçamento do farmácia popular porque era um programa primordial para a população primário e que ele reconhecia isso também. Qual é a situação desse programa hoje? Luciana, não só o Farmácia Popular, mas um programa que serve de base para ele, que é o programa Saúde da Família, que é de onde saem as principais prescrições para o programa Farmácia Popular, foram dois programas que foram duramente atingidos pelos cortes orçamentários. São programas essenciais, a maior parte desse programa é de repasse aos municípios do Brasil. E todos os municípios praticamente perderam recursos na atenção primária e também na assistência farmacêutica. Hoje a gente tem talvez um dos piores cenários, tanto na atenção primária quanto no programa Farmácia Popular da nossa história. Isso é algo muito preocupante e é justamente bastante diferente do que tinha sido a promessa do próprio presidente Bolsonaro quando assumiu a presidência da República. Se a gente lembrar, no início da gestão Bolsonaro, um dos compromissos era aumentar a atenção primária e fortalecer o programa de assistência farmacêutica, algo que no final de 4 anos a gente viu que não aconteceu. Nós mostramos ainda há pouco também uma fala do vice-presidente eleito, Geraldo Alckmin. Ele afirmou que vai ser necessário utilizar na saúde cerca de 20 bilhões de reais a mais do que já está previsto no orçamento para o ano que vem. Como é que vai ficar esse orçamento então da saúde? Luciana, foi esse justamente o pedido colocado na PEC da transição, são 22 bilhões para o Ministério da Saúde, para recompor parte do orçamento do Ministério da Saúde. Lembrando que o Ministério da Saúde teve uma redução de 60 bilhões de orçamento comparando ao orçamento de 2021, mas para recompor parte desse orçamento que a PEC da transição precisa ser aprovada. E é a grande expectativa agora do novo governo e dos grupos de transição para que a gente tenha tanto a área da saúde e as outras áreas sociais podendo atender minimamente o interesse da população. Então a gente espera que o Congresso Nacional aprove a PEC e, de fato, recomponha o orçamento do Ministério da Saúde. Existem unidades de saúde hoje em situações muito críticas,
como os hospitais federais aqui do Rio de Janeiro, como o Hospital Geral de Bom Sucesso, que está fechado. Tem a discussão de um novo Instituto Nacional de Câncer, que precisa avançar. Então, além disso, tem todas as cirurgias eletivas que foram se acumulando no período da pandemia de Covid-19. Então, tem muita demanda social em relação à saúde que precisa ser equacionada com a recomposição, pelo menos, de parte desse orçamento. Vocês estiveram recentemente também no Ministério da Saúde e queria ouvir um pouquinho sobre como foi essa conversa lá dentro do grupo de transição. O grupo de transição é um grupo de pessoas muito experientes, né? A gente conta com 4 ex-ministros da saúde, com um time que tem formação acadêmica, mas também que tem muita experiência na gestão. A relação é sempre cordial com o Ministério da Saúde atual, mas sempre utilizando dados e informações oficiais dos bancos de dados oficiais. E também essa comissão de transição montada pelo presidente Lula, ela ampliou muito a capacidade de escuta de vários setores da sociedade. Então, sindicatos, sociedades médicas, sociedades científicas, todas elas têm feito contribuições importantes para esse relatório, para que a gente identifique de maneira precisa, não só através dos técnicos do Ministério da Saúde, do próprio Ministério da Saúde, mas também ouvindo todos os setores da sociedade, para que o próximo ministro possa, de fato, ter informações precisas para poder tomar decisão. Bom, nem todos, secretário Daniel Soran, secretário municipal do Rio de Janeiro de Saúde, né, deputado eleito, nem todo mundo que está no grupo de transição vai assumir algum cargo no governo. Queria saber do senhor, se o senhor aceita algum cargo, está pensando em algum cargo agora na área de saúde? Certamente essa é uma decisão que o presidente Lula vai avaliar com os partidos e, obviamente, os membros da comissão de transição, nem todos assumirão algum cargo no próximo governo. Os membros da comissão de transição, eles têm o objetivo, como no meu caso, de elaborar um bom diagnóstico situacional para que o próximo ministro possa, de fato, tomar decisão. A gente não consegue arrancar uma informação de ninguém de grupo de transição aqui, Daniel Sorans. Olha, nós conversamos com o deputado federal eleito, secretário municipal de saúde do Rio de Janeiro, Daniel Sorans. Eu agradeço mais uma vez a sua participação aqui. Obrigado, Luciana.